fogueira é um cara turbinado. Johnny Test vai é das irmãs para ser testado. Johnny Test vai maluco em casa e uma mãe preocupante. Johnny Test, o seu melhor amigo é um cão falante. Cão falante. Três adolescentes mais um tubarão, um controlador de skate entrando em ação. E ainda tem o bling bling, o que é que se vai fazer? Vai fazer Johnny Test, Johnny Test. É um garoto chamado Johnny Test. O que é que se vai fazer? É um garoto Johnny Test. É um garoto chamado Johnny Test. Johnny Test. Episódio de hoje, o sábado perfeito do Johnny. Versão brasileira, Delarte, Rio. Quarto do Johnny. É sábado, filho. Você me pediu para te acordar cedo. Sábado, o melhor dia da semana. E sabe de uma coisa? Nós vamos ter um sábado perfeito. Isso quer dizer que vai coçar a parte das minhas costas que eu não alcanço. Isso e mais, meu amigo. Observe a programação do sábado perfeito. Nós começamos com TV e um lanche nada saudável, seguido de uma maratona de videogames. E depois fechamos o dia assistindo ao Mega Luta 5 entre grandes lutadores versus robôs da batalha. Me segura que eu vou desmaiar. Pô, você não me segurou, hein? Guardo esse salsichão desde a terceira série para esta ocasião especial ao sábado! Ah, sábado, eu te amo tanto, sábado! Ah, isso é sinal de felicidade para algumas culturas. Quem se importa? Porque hoje não tem escola, nem dever de casa, nem preocupações. Somos só eu e você, amigo. O dia todo. Oi, Tess. Conhece a Missy, minha labra poodle, que é muito melhor do que o seu vira-lata fedorento? Com licença que eu vou odiar. Não tem mais ninguém pra perturbar? Eu tô curtindo o meu sábado e você me irritar não tá na programação. Eu quero alguém pra brincar de Guilherme Tell comigo. Eu sou o Guilherme e eu tô mandando você ser a maçã. Uau! TV, videogames, lanche nada saudável, encaixa na programação, porque eu vou ficar. Como eu posso dizer isso sem ferir seus sentimentos? Nem pensar! Eu sou uma garota e tô chorando. Ué! Johnny, dê a Sissy o que ela quer. Quando crescer, vai aprender que as mulheres sempre ganham o que querem quando choram. Oh, e se quiser que ela pare de chorar, flores e ou um colar dão resultado. Você precisa saber dessas coisas, Johnny Allen. Fingir que choro me dá fome. Ao sábado! Cachorro mau, garota má! Você está estragando meu sábado perfeito! Eu só tô me divertindo, nada demais. Você está assistindo a Rede Tudo Sobre as Garotas? Não esquenta, não. Videogames antifemininos no seu quarto e não aqui vai salvar o nosso sábado. Agora você vai ver, seu alien zumbi idiota. E não se esqueça de mim, tá? Coça minhas costas. Essa não é um super monstro revoso morto-vivo. Eu sei trapacear pra ganhar o jogo. Controle X, X, Y, A, X, V, X, pra baixo, pra cima, lutar, lutar, lutar! Não! Plano B, nos esconder na garagem. Pra gente ver a Mega Luta 5 entre grandes lutadores versus robôs da batalha. Humanos enfrentando robôs e nenhuma garota, tudo vai ficar melhor. Agora com vocês, o quebra-nozes. Homens de malha? Meus olhos! É a TV aberta, era pra ser bom pra você. Ah, eu tô enlouquecendo! Homens de malha? Mãe... É uma maratona de 7 horas. Ah. E assim termina na TV aberta a nossa maratona Homens de Malha. Tchauzinho, malha! Olá, lutas! Desculpe, filho, hora de dormir. O sábado acabou? É, acabou. Não! Valeu, mas a a Sissy e a Missy estragaram o nosso sábado perfeito e nunca mais vamos recuperar! Nunca! Nada de pânico. Essa explosão não foi nuclear. Repetindo, não foi nuclear. Peraí, eu tenho irmãs gêmeas. Talvez a gente possa recuperar. Uma máquina repetidora de sábado? Fazemos brincando. Literalmente. Construímos uma no jardim de infância. Nós emprestamos se você fizer alguns mínimos favorizinhos científicos. Não aceita. Não vale a pena. Vamos ter outro sábado. São só mais 7 dias, o que é tipo 2 meses pra um cachorro e... Ok, tá legal, a gente faz. Resultados nada bons. Ok, o próximo. Obrigado, muito obrigado. Efeitos colaterais incluem ficar. Tá legal, o garoto já sofreu bastante. Entreguem a máquina repetidora de sábado, senão eu mordo, hein? Quer dizer, eu vou soltar um pum, hein? Quando apertar o botão de soneca, vai acordar na manhã do sábado anterior. É sábado, filho. Me pediu para acordar você cedo. Opa, é sábado de novo. Opa, é legal. Peraí, foi nessa hora que a Sissy chegou. Se esconde. Oi, Test. Eu quero alguém pra... Hã? Te disse que isso é sinal de felicidade. Não. Você está assistindo a Rede Tudo sobre as Garotas? É sábado, filho. Dessa vez vamos nos livrar da Sissy antes dela conseguir entrar. Isso é muito bom. Elas estão vindo pra fortaleza! Missy, atacar! Caramba! Eu, hein? Que cachorrinha mais violenta! Planeta! Legal! É sábado de novo! Tá bom, qual é o plano maluco dessa vez? Duquinho! O ditado diz, se não pode vencê-la, junte-se a ela. E tem um outro que diz, você ficou doido! Sissy e Missy adoram um embate. Se não aceitarmos o embate, elas vão embora. Ui, vamos fingir que adoramos a companhia dela. Oi, Sissy. Oi, Missy. É tão bom ver vocês de novo. Vamos jogar? Ah, tá bom. Não quer gritar comigo nem nada? Não seja boba. Salsichão eu guardo desde a 3ª série. Pra você. Desde a 3ª série? Eu não posso aceitar. Come você. Ah, eu posso? Tudo bem. Quer jogar zumbis do grande roubo? Pode me mostrar o truque que usa pra destruir meu controlador de jogo. Você é mais legal do que eu pensei. Por isso, vou te dar a lista dos meus códigos de trapaça. Não diga. Você é mais legal do que eu pensei. Não perca a calma, pois teus olhos calam a minha alma. Ei, vamos brincar um pouquinho por aí. Eu acredito, você cobriu o zumbi com cimento. Controle X pra cima e pra baixo. Y dá você a todo o poder. Tenta! Morram, zumbis otários! Ui! Então o Lago dos Cisnes é sobre um feiticeiro que transforma os caras em cisnes? Os homens de malha são incríveis! Que bom que você veio aqui hoje. Ai, eu tive o sábado perfeito. É, eu também. É um sinal de felicidade para algumas culturas. Hora de dormir, filhão. E é melhor você ir para casa, Sissy. É sério, é hora de dormir. E a Sissy deve ir agora. Bom, Johnny, parece que você teve o sábado perfeito com a Sissy. É, e acho que vou ter outro de verdade logo. Isso é amor, filho. E agora que você e Sissy estão se dando bem, logo vai passar todos os dias com ela. Como é que é? Como eu, quando conheci a sua mãe. Nunca mais vai passar os sábados curtindo com seu cachorro. Não, você vai passar com a garota dos seus sonhos, abraçando, beijando e carregando coisas pesadas para ela como uma mula de carga humana. Depois, antes que perceba, vai estar casado com 3 filhos e vai ficar fazendo jantar enquanto ela leva clientes para assistir aos jogos. E quando ela agradeceu pelo bolo de carne que eu fiz. Ok, que bom que tivemos esse papo. Eu tenho que ir, tenho que massagear o pé da sua mãe. Tchau, filhão. Sentimos que dessa vez foi melhor assim. Eu vou chorar. O sorvete de menta chips do Johnny. Alvo identificado. Pais com sorvetes maravilhosos se aproximando. Zoom no mega sorvete de menta chips. Já! Comer! Vazio de novo? É a 3ª vez nessa semana que compramos sorvete e a caixa aparece vazia. A senhora deveria voltar ao mercado, reclamar e comprar mais. Mas que ótima ideia, Johnny! Se eu fosse tolo, não. Eu vou escrever para a fábrica de sorvete gelado e reclamar. E nada de menta chips nesta casa até nos pedirem desculpas. O que a gente vai fazer? Eu preciso desse sorvete de menta. É o que deixa meu pelo brilhoso. Não se preocupe, eu tenho um plano. Uma máquina de sorvete? Johnny, ninguém usa esse tipo de coisa hoje em dia. Se ganhar, dá de presente. Bom, vamos fazer vários quilos de sorvete Mega Menta Chips. Gelo. Gelo. Pitada de creme. Pitada de creme. Menta. Pasta de dente de menta com sabor de menta fresca. Chips. Saco de batata chips. Também diz pra usar sal em pedra. Pedra e sal. Agora a gente liga e em 3 horas vamos ter um delicioso mega sorvete de menta chips. A gente tem que fazer alguma coisa pro tempo passar mais depressa. Daqui, experimenta isso. Agora sente só isso. Não! A minha é mais comprida. Não, a minha que é. Nosso super saboroso sorvete de Mega Menta Chips está pronto! Vamos ao sorvete! Sabão! Me dá o sabão, rápido! É por isso que ninguém usa essas coisas! São do mal! E nós continuamos sem sorvete! Olha, se o papai não comprar mais, nós mesmos vamos ter que comprar! Ao primeiro Banco Nacional das Minhas Irmãs! Quem quer me dar dinheiro, hein? Vai embora, Johnny. Mas precisamos de sorvete de menta chips. Então estão com sorte. Estamos desenvolvendo um substituto do sorvete saudável, cheio de vitaminas para as crianças se nutrirem de gostosas gulodices geladas. Blá, blá, blá. Como isso me ajuda a ganhar um menta chips? Se vocês provarem e gostarem, nós vamos fazer um super gostoso e saudável sorvete de menta chips. Começar a degustação! Sabão! Eu preciso de mais sabão! E aí, o que acharam? Eu acho que usaram vômito demais! Pra ganhar um A, o vômito congelado tem que ser saboroso. E nós do sorvete menta chips, e eu tenho um plano! Vamos ouvir, sei que vão morrer de rir. Susan e Mary, que são vocês, se disfarçam de mamãe e levam Johnny, que sou eu, e o amigo dele, que tem um raro distúrbio de pelo, para visitar a fábrica de sorvete gelado. Vocês duas entram no laboratório, roubam o segredo do sabor, e Duke e eu fazemos toneladas de mega sorvete de menta chips! Peraí, não é uma ideia. Visita grátis hoje. Oi, gente, vamos começar a nossa visita à incrível fábrica, ou como eu gosto de chamar, a terra maravilhosa do sorvete. Bom, então, o lugar onde vocês estão pisando agora se chama o chão. E cadê as amostras grátis? Ao final da visita, que dura apenas 3 horas. É o quê? Onde é o laboratório onde criam as receitas para seus sorvetes deliciosos e sem vômito? É por aqui, onde nossos cientistas estão criando químicas como o rimoflavin e o tracosol, que dão ao nosso sorvete sabor e cor artificiais. Ei, o que é aquilo ali? Não, isso se chama parede. Laboratório de sorvete altamente secreto. Vamos ver agora onde fazemos nosso famoso Mega Menta Chips. E o banana macaco velho. Isso é feito de macacos de verdade? Não, é claro que não. É só um nome atraente que nossa equipe de marketing criou com um apelo ao consumo de sorvete. Agora vamos prosseguir. Parece ser um laboratório de sabor e os macacos são os provadores. Com essa receita secreta, vamos fazer nosso sorvete saudável e ver se ganhamos um A dos provadores profissionais de sabores. Vamos trabalhar. Olha todo esse sorvete sabor menta chips. Nem pense nisso, Johnny. Entrar nessa parte da fábrica parece ser perigoso. O tonel cor de rosa e marrom é de um sabor que nós vamos experimentar agora, chamado bife com molho. Você sabe mesmo para onde estamos indo? Sim. Quer dizer, não. Sim! Agora a gente só precisa descer até lá e estaremos no paraíso do sorvete! Tem certeza de que não usam macacos de verdade num macaco velho? Tenho! É só uma referência inteligente ao sorvete de banana! E eu garanto que nenhum macaco é maltratado aqui na nossa fábrica! Pronto, vamos ver se gostam da nossa receita! Entendo isso comigo, não! Johnny, você tem que provar esse. Trocar de sorvete! Legal, terremoto de sorvete! Ai, Johnny, faz alguma coisa! Alguma pergunta que não seja sobre macacos antes de seguirmos? Sim, o que aconteceria se alguém entrasse no processador e caísse num tonel gigante de sorvete? Bem, a pessoa passaria pelo processo de ser transformado em sorvete. Seria cortado em 3 fileiras de caixas, seria tapado e guardado no nosso congelador supergelado, onde a vida é insustentável após nosso processo final patenteado de congelamento. Quanto tempo falta para as amostras grátis? Mais meia hora. Cortadores grandes! Johnny! Não esquenta, vou salvar você! Não! Podiam ter usado um pouquinho mais de gel. Que gostoso! Essa visita foi a pior que eu já fiz! Não se preocupe, Duke! Encontro você! Tomara! Processo final de congelamento se completa em 3 minutos. Eles também não gostaram dessa receita. Duke agora é um Mega Menta Chips e se eu não resgatar ele em 3 minutos, ele vai congelar pra sempre. Temos nossa emergência. Se esses macacos não comerem alguma coisa, logo vão comer a gente. É mesmo? Aí, vocês estão cansados de provar vômito e querem provar o melhor sorvete do mundo? Então me sigam. Pela última vez, nós não usamos macacos de verdade no nosso macaco velho. Ok, macacos, vamos chegar naquele sorvete! Eles usam macacos de verdade, sim! Não vamos chegar a tempo! Vamos sim, se vocês entrarem aqui! A segurança deste lugar é horrível. Congelamento final em 2 minutos. Tomar todo o sorvete! Não está neste. Também não está neste. Continuem, ele tá aqui em algum lugar. Se tomarmos rápido demais, vamos ter uma... Ai, dor de cabeça de sorvete. É a última caixa. Ele tem que estar nela. Congelamento completo. Duke, a gente deve ter tomado ele. Não! Finalmente achei vocês. Eu consegui sair antes de me tamparem e me guardar. E trouxe amostras grátis de sorvete pra todo mundo. Ué, pensei que adorassem Menta Chips.